Fala, pessoal. Como é que está aí para vocês agora? Bom dia a todos. Acho que agora está legal, né? Funcionando? Beleza? Todo mundo me escutando? Tá. Tá ok. Já me, me vejo também. Não, não. Bom dia, bom dia, amigos portalenses. Bom dia aos amigos youtubers. Chico Trader, né? Foi o autor desta façanha aí, derrubou a transmissão é Aquele problema eterno, né, de, de interface, aquela coisa que fica entre a cadeira e o computador. 99% das vezes o problema é de interface, gente. Beleza, beleza. O cara é do pregão viva voz, o cara é da época do pregão viva voz, vocês acham que ele ia saber mexer em transmissão ao vivo, tarde, não ia, né? Beleza. Então vamos lá. Muito bom dia a todos. Uma ótima sexta. Sexta animada, sexta boa, muito boa. Pera, tenso dia, muita volatilidade, mas acho que teve muita amplitude. Dólar hoje deu um show. Índice também. Vamos fazer aquele exercício. Hoje, um dia incrível. Para quem é trader, quem é trader, um dia incrível. Acho que manda no dólar, mas no um Índice mais calmo, mas bom também. A hoje, curtinho, mas a parte boa eu não peguei. Peguei um pedacinho. Tá Fiz um trade curtinho, vou mostrar para vocês. Deu game, mas um game é pequeno, um movimento. Mais. É, deu certo, que é importante. Tá bom? Então vamos lá, deixa eu compartilhar minha tela. Uh, um, dois, três e já vamos começar aqui com o índice, né? O em V19. Depois vamos começar com o índice gráfico de 5. Cinco minutos, começando com o dia de ontem. Ontem, um dia, tem as anotações aqui, ó. Essa compra e venda, compra e venda aqui que vocês estão vendo, ó, V de venda, que C é de contas. Foi onde eu entrei e saí, onde eu comprei e vendi, registrando as minhas operações. Estou colocando uma planilha também, tá? Depois eu mostro. Tem uma semana só. Essa semana eu não operei quarto, operei quatro dias segunda, terça, quinta e hoje. Beleza? Eu vou acumular ele e depois eu compartilho com vocês os resultados, tá? Então, começou o dia high low verde, primeiro 3 deu errado, perdeu 160 pontos, virou para venda perdeu mais 170, então tava com é, 330 de prejuízo, aí o high fica verde nesse quinto aqui, essa compra da 830, então o que era um prejuízo de 330, virou um lucro de 500, 500 pontos. Vira para a compra, essa compra deu mais 300, então 500 com 360 pontos de ganho. Vira para a compra, perdeu 60. 200, vai, vamos arredondar aqui. 200 é muito, Não tá bom, 200. 860 menos 200, 660, venda. Ganhou 30, 40 pontos, então para arredondar, 700 pontos de ganho, virou para a compra mais uns 200 pontos, chegou a dar mais, 400 pontos até o fim, vou contabilizar mais uns 200 aqui. Quanto que eu falei? 600, né? 800 pontos de ganho no total do dia ontem, muito muito bom, teve um trade de compra excepcional, espetacular, um de venda mais ou menos, o resto aqui deu errado, Essa de venda mais ou menos, essa eu comprei aqui no fim, andou um pouquinho, mas destaque total para essa compra e esta, principalmente esta compra. Taxa de acerto, um, um trade errado, dois errados, três errados e um certo, dois certo três certos. 50%. que foi meio que zero a zero. 50% e você saiu com 800 pontos. Como? Mu? Eu, mesma coisa, né? Eu sei disso. Todo dia eu falo a mesma, mesma coisa. Não importa que, o quanto você acerta ou o quanto você erra. O que importa é o que você faz quando acerta e é o que você faz quando é o trade. É isso. Tá? E trader fica em torno de 50%, 40%, 55%, 45%. Taxa de acerto não quer dizer absolutamente nada neste mercado. O que importa é o que você faz quando acerta e é o que você faz quando erra. Se quando você acerta, você ganha muito. E quando você erra o trade, você pode ter 40% de taxa de acerto, até menos, e ainda assim ganhar dinheiro. Tá? Beleza? Bom dia, Coelho, Claudião, Vini, Moraes, Silveira, Carla, Miguel, Luciano, Luan, P. Roberto, Júlio, Chico, Trader, é, Martinho, eu falei, me Dias, Vinícius, beleza, gente, beleza. Show de bola. Se você atuar no tempo de 15 minutos, não seria melhor? Não teria menos volatilidade, o relógio seria mais preciso? Coelho, é uma boa pergunta. É, eu posso começar a fazer também O fato é que, por backtest, os melhores resultados foram de 12 nos cinco 5 minutos. Melhor que 15, melhor que 10 minutos. O melhor resultado foi, usando o gráfico de 5 minutos, pelo de 12. É, quando tem dia direcional, o Coelho, o 15 é imbatível, porque tem menos ruídos. Vai pegar um movimento só. Talvez uma compra o dia inteiro, ou uma compra e uma venda, quando tem direção. é Quando não é tão direcional, é, o 5 é melhor. Por quê? O 15, às vezes no amplitude o dinheiro que no 15 não teria. Então sobe, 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 sobe. sobe no 5, purou de... lucro nessa compra, aí recuou, caiu, você porou lucro na venda. Talvez no 15 seja uma alta que não chegou a bater onde você queria virou para a venda. Então você fez, ficou meio que no 0 a 0 ali, entendeu? Se tiver amplitude, o 15 é melhor. Se tiver boa amplitude, o 15 é melhor. É mais ou menos como se no semanal se pegasse uma tendência enorme de alta e um trade deu 60% de ganho no position. O swing 3 no diário deu uma compra, aí que foi estopado uma entrada, aí uma compra que andou um pouquinho, uma venda, alguns ruídos que comeriam aos poucos seu lucro. Ele sair com 60% de lucro, no, no swing 3 no diário você sairia com 20%, talvez 15%, talvez, tá? Quando tem direção, o 15 é melhor que o 5, sem dúvida nenhuma. Bom, bom dia pessoal do YouTube by Wesley, Wesley, Rivaldo, Olá. então, beleza, falei de ontem. E hoje, eu fiz essa vendinha aqui, action, tá? eu vendi aqui e recomprei aqui, fiz 110 pontos, isso para mim estava de bom tamanho, 110 pontos aqui, trade... É... Bem sucedido, e, obviamente, fiquei com muita inveja de não ter pego esse movimento aqui. Até agora 750 pontos. Mas vamos olhar aqui. Ainda high low. High low, gap de alta. Comprar gatilho de compra é rompendo a máxima do que ano anterior. Então a compra. Deixa aqui andar o verde. Aqui. Essa compra deu errado, perdeu 150 pontos. Virou para a venda, deu errado, perdeu mais 140, então está com 290 de prejuízo. E essa compra está dando 700 pontos. Vamos arrumar um ponto de stop, né? não tem que fazer conta agora. Qualquer ponto de stop eu não posso dizer para vocês o que vocês devem fazer, porque eu não sou analista, eu sou assessor. Posso nem olhar, não influenciar as decisões de vocês. Mas se arrumar um stop qualquer aqui... Está garantindo, ó, aqui um pouco mais em cima, 580, 590 pontos. Estava com 50, né de prejuízo, passou a estar garantido com 300 de lucro. Tá? Por que isso, amor? Não é para seguir pelo Halu, sem dúvida, pessoal. Mas vocês estão confortáveis de ver o movimento autista desse jeito e o Hello ainda aqui embaixo? Tudo que eu quero é que o Hello suba, né? Mas talvez comece a cair agora, tá agudo para baixo, o Hello ainda distante. Então. Eu confesso que nessas horas eu dou uma aperta de stop. Não é, não é o que vocês devem fazer, não necessariamente. tá? pode é, dizendo que é o que eu faço, é o que eu faria no movimento desse. Alex da Silva, bom dia. O que você pensa sobre operar 60 anos para day trade? Acho muito longo. Tem um setup de máximo da primeira hora para comprar, mínima da primeira hora perdendo né, para vender. Eu, particularmente, não gosto muito disso. Uh, eu acho que muito, muito, muito longo, né? não é muita coisa. De novo, com a dia direcional, você setup pode funcionar super bem. A gente botou para rodar backtest e o resultado não foi tão bom. Tem outras coisas melhores, né? O Felipe Pereira, do Investidor, pode explicar melhor, mas teve resultados melhores com High Low, com Single Bar, com Marca d'Água, Linha d'Água, né? Boa pergunta, Paulo Roberto. Você é dito que se eu guardo o tempo de chegar? É, três minutos, tá? A maior parte do Kindle formado. Se o gráfico tem cinco minutos, tem cinco minutos, eu espero pelo menos três minutos. Mais da metade da formação do Kindle. Para tratar tá, tá da venda como na time frame de 15 minutos. Qual a sua opinião quanto ao menos de entrada de operação? Ótima pergunta, realmente. É mais delicado, né? É, eu acho que no gráfico de 15 minutos, eu esperaria ali uns cinco minutos. Pelo menos, né? Porque um gráfico de 15 minutos, pode mais do que isso, pode correr muito, pode ficar muito grande na, na compra ou venda, né? É, é um bom ponto. Eu acho que o Paulo Roberto tem que fazer backtest, mas eu acho que você tem que esperar aí pelo menos uns 5 minutos para entrar no 15, tá? E sempre, pessoal, vão sempre entrar com atraso em, sobre certo ponto de vista, tá? Ah, o Kendall cresceu muito rápido. Ele foi ficando autista de forma muito rápida. Deixei uns pontos na mesa. Faz parte do jogo. Na mesa. Faz parte do jogo. Tá? Faz parte. Beleza? Então. Ótimo dia hoje. Com uns pontos. Já foi a conta que eu fiz. Uns 500 pontos de ganho. Se meter um stop. Aqui, são 300 pontos de ganho. Se meter um stop aqui, aqui. Enfim. Se meter um stop para Mais ganho ainda. Eu acho que eu, numa situação dessa, já teria. teria é, encurtado stop, não seguido pelo railo Tá bom? Já é bem bom. Vamos fazer a mesma coisa usando price section agora, candle a candle. Para mim, melhor ainda, talvez. Vamos ver. Vamos começar o dia de hoje. Começa o dia hoje. Aqui, começou aqui o dia. primeiro candle é este aqui, se do g Segundo candle, se perder a mínima venda, se romper massa, você até compra. Teve venda, foi justamente o meu setup, a venda. Próximo candle, segue a venda. Segue a venda. Se você vendeu aqui, não realizou. O teu stop está acima da máxima desse, virando para compra. Vamos ver o próximo. Segue a venda. Acho que já deu um lucrinho. Segue a venda. Dois. Gizinhos, sensacional. Dois giz pequenos. Estrelinhas, 2G, pequenos são bons. Por porque se eu preparar uma compra no próximo candle, rompendo a máxima desse dois dias, eu vou ter um stop aqui, nos 80 pontos. Se a distância do meu ponto de entrada para o meu ponto de saída é curto, eu aloco mais capital. Se eu entro num trade como esse aqui, ponto de venda até meu stop, são 230 pontos, enquanto que aqui eram 80 eu vou alocar muito menos capital. Eu diria que direi que pelo menos a metade do carro, eu colocaria aqui, tá? Vamos ver o próximo candle. Mais um dozinho. isso é ótimo, adoro esses candles pequenos, sequência de candles pequenos. Estrela da manhã, aqui, aqui uma compra. Então, você vendeu aqui e recomprou, eita, era isso. Você vendeu aqui, mais ou menos, aqui, comprou aqui, ganhou, sei lá, 70 pontos, e está comprado a partir desse. Próximo, ando Se continuar subindo, segue a compra. Se perder a mínima, eu stop a compra e viro para venda. Foi o que aconteceu. Então, eu estava com 70 de ganho. 30. Os 30 pontos? 40 pontos? Estou com 30 de ganho só. E estou vendido agora. Vendido. Estou vendido. Notem que máximas cada vez mais baixas, né? Se você realizou, ótimo, né? Chegou a dar 110 pontos. Vamos ver o próximo candle. Opa, cada vez mais baixo é o que eu quero. Opa, que bom. Aqui já começou a parecer que vai subir. Então, uma venda daqui ou aqui Até aqui. Eu vou estar garantindo mais 90 pontos. 30 com 90, 120. Vamos ver se você comprou aqui. Ou no próximo é comprou neste ou neste então 120 pontos de ganho e agora virou para compra ou neste candle ou neste. comprado e aí quando eu tô comprado, eu tenho... mínimas cada vez mais altas, certo? Se eu tô vendido, máximas cada vez mais baixas e agora eu quero mínimas cada vez mais altas, por quê? Porque se o meu stop tá aqui e esse que e o meu stop eu jogo para cá, eu estou ganhando 140, 150 pontos a mais, só nessa calibragem de stop. Opa, opa, tudo que eu quero. Dia espetacular, gente. Agora correu, mas dia espetacular. Especialmente essa compra. Se eu comprei, eu fui subindo o stop. Se o stop está baixo da tá eu estou ganhando 780 pontos. Eu fiz 110 pontos naquela vendinha, mas aqui teria dado 780 pontos. Não teria de infinitamente melhor. E pode ser que o que feche você suba mais ainda o stop. Né? É só uma técnica, eu não para em fazer isso. Beleza? Um dia sensacional um dia de mais essa, esse ganho aqui, estava com 100, 120, 130, não lembro quantos pontos eram que eu estava de ganho, mas aqui eu diria que para arredondar uns 8 de ganho, só usando essa técnica de Rivaldo, em 5 minutos? Dois, se passar, se levanta três, três minutos, olha no relógio. Você entrou 11h15, 11h18, você já está pensando em comprar ou vender, tomar a decisão, tá? Outra dúvida que surgiu outro dia, nunca tinha, já tinha me atentado para isso, mas achei que fosse uma coisa clara, é se esse aqui anda rompeu romper a máxima do anterior, eu tenho compra. Este aqui rompeu a máximo desse, é compra também? Este rompeu a máximo desse, é compra? Não, pessoal, você tem que pegar o início do movimento. Não pegou o início do movimento, vai lá, espera um outro, um outro sinal. Então é importante pegar o início do movimento, que foi ou neste, ou neste candle. Ah, amor, mas subiu. Teria dado certo, sim, mas eu não tenho bola de cristal, né? Nem eu, nem vocês. Então o ideal é nas viradas. Beleza? Por que não esperar fechar o candle, Rivaldo? Qual é o risco de fazer um, formar um candle desse tamanho? Muito grande. Tá? E aí, eu não espero. Agora, como tempo de tela, você está pressão compradora. Tá com dois minutos, você está entrando pressão compradora. Está esticando. É pecado tomar um pouco mais de risco e entrar antes com dois minutos? Não, né? Não é, né? Não é. Ah, andou para caramba, agora está recuando, está dando chance de entrada ótimo, aproveita. Mas sim, a regra, para ter regra, que é importante o trader ter regra. 3 minutos está de bom tamanho dentro de um candle de 5 minutos, fechou? Vamos falar agora do dólar, WDO X19, vamos começar com o high low, ontem de do momento, começa o dia com high low vermelho, tem que pensar em vender, gatilho de venda no terceiro candle, perdendo a mina anterior, chega a dar 10, quase 10 pontos, mas volta tudo e você sai perdendo 7. Virou para compra. Esse trade de compra deu 14. Então, o que era 7 de prejuízo, virou 7 de lucro, certo? Vira para venda. Deu mais 13. Então, 20 de lucro. Que vira para. Vira para venda. Perdeu 2 de lucro. Virou para compra. Mais dois, Mais 12, perdão. 30 de lucro. Virou para venda. Perdeu 25 de lucro virou para compra, perdeu mais 4 ou 5, 20 de lucro, virou para venda, deu mais uns 15 até aqui. 35 pontos, já excepcional ontem. 35 pontos é muito ponto. E volátil. Compra, venda, compra, venda. E hoje. Alô vermelho, vamos pensar. Catilho de venda neste candle, perdendo a mínima do anterior, deu perdeu pontos e meio, virou para compra, essa compra deu quatro pontos e meio. Então, está com lucro, virou para venda. Ah, tem que ver onde botar o stop, né? O que está rolando agora. Então, 2 de lucro. Por high low, hoje o dia não é tão bom. Vamos ver por price action. Por price action. Vamos pegar candle a candle. Primeiro isso aqui, segundo candle, rompendo o máximo tem compra, perdendo mínima tem venda. Comprado no segundo candle. Comprado. Comprado. Ah, amor, aqui deu uma beliscada, pessoal. Três minutos, três minutos. Esse candle abriu aqui, veio aqui embaixo, rapidamente voltou a subir. Só que deve ter sido no primeiro minuto. Essa sombrinha aqui, esse ruído. Fala, meu queridíssimo Hamilton Becquera, tal. Acabou o ano, né? Acabou o ano, né? Foi, né? Pode entregar a Taça, a faixa. Nosso foco agora é Libertadores. O brasileirão já não já não encanta mais ninguém, já está já na, na conta. Então, é, e ontem assisti o jogo na prestigiosa companhia da equipe do Rio, vários rubro-negros, como eu, Augusto e Vitor, e vários tricolores, como Pedro Brum, Raíssa e a Ana, aqui, Maria Luísa, tive para assistir. O Flamengo sacudindo o galo na presença do da Estricolete. Né? É, Pedro Brum, botei a camisa do Flamengo no sofá, ao lado de Pedro Brum, para ele ficar ali tomando gato, um né? acariciando, tomando gosto. Quando eu vi, o Pedro estava meio que agarradinho assim com a camisa, pegou gosto. Pegou gosto. Faltou botar, né? Porque ele não ia dar esse mole, né? Mas ele deve ter comprado pela internet ontem mesmo, quando chegou em casa, vai chegar na casa dele e vai usar escondido. Faz parte. Faz parte. Vira, troca de time. Ninguém quer criticar, não, cara. Faz parte. Né? O ser humano é flexível, né? É maleável. Uma das características e virtudes, inclusive, do ser humano. Saber perceber que você está no trade errado, né? Né? Beckele. Né? Assim, você está no trade errado, vira a mão, pô. troca. Beleza, gente. Vamos voltar a falar do mercado então. Eu estou comprado então nesse exercício aqui ainda. Comprado, comprado. Então compra daqui até aqui. Se me estopar, eu vou ganhar pontos e vou virar para venda. A nota tem baixista. Deixa eu tirar essa linha. Essa linha daqui tá tá marcando outra coisa? Não, não. Não, deixa a linha quieta aí. Próximo candle. Perdeu mínima. vendi. Vendi uma venda. Então uma compra mais ou menos daqui e deu seis pontos, sete pontos, sete pontos. Agora eu estou vendido. Próximo candle. Se romper o máximo, estopa a venda e viro para compra. Foi o que aconteceu. Então, se eu vendi aqui, eu perdi dois pontos, então estou com cinco de lucro e estou comprado neste candle. O que, que eu quero? Mínimas cada vez mais altas. Tudo que eu quero é isso. Lembre-se que eu estou só fazendo exercício. É óbvio que na hora que você está treinando é outra coisa. Treino é treino, jogo é jogo. E notem também, realizar parcialmente. Eu posso realizar no movimento autista como esse aí é, 70% da posição e carregar 30 só. Já me deu lucro bastante. Silveira, o Flamengo está sobrecomprado e a FR do Flamengo tá lá em cima. Está mesmo, né? Mas nada a FR continua. Entendência tendência de é uma das máximas da análise técnica. É, não existe ativo que tenha subido subir mais ainda, nem ativo que tenha caído tanto que não possa cair mais ainda. Quando eu falo isso, eu lembro do Vasco, do Fluminense. Né? E isso Estar sobrecomprado não é sinal de venda, hein? Por favor, pode ficar sobrecomprado por meses. Em vários casos aí no mercado sobre isso. Adelar vai torcer para o Grêmio? Grêmio saiu? Pode ser, né? Mata-mata, Adelar. Sabe, tudo pode acontecer, né? Arruma um empate aqui, o golzinho. Foi assim quanto o Palmeiras. É... Vai para pênalti, ganha no pênalti, sei lá. Mata Isso agora aqui. Que ficou no lucro no primeiro jogo, o Grêmio ficou, hein? Achou um gol que ficou muito no lucro. O Flamengo atropelou, principalmente no primeiro Bom, então. É... Tem um áudio sensacional, dela, Você que é gaúcho, né? Tem um áudio sensacional de um. Não sei se é da Rádio Gaúcha, de uns comentaristas. Não é um vídeo, na verdade. É Não... um divididos com quatro figuras que eu não conheço. Eles eu não sou gaúcho, não sei quem são, mas bem interessante a posição deles. Não sei todos eles concordam assim. O Flamengo joga mais, né? É, atualmente é um time melhor, mas que não quer dizer que vai... o Futebol tem isso. Se fosse basquete, vôlei, eu cravaria que ia ganhar, mas não é. Então segue a compra aqui no exercício. Ó, até aqui será que estou isso aqui? Pode ter sido, pode ter estopado, Concordo, pode ter estopado. Então, 10 pontos. Além daquilo que a gente estava ganhando, talvez tenha virado para venda, estopou, perdendo 5, está comprado de novo. Então, acumulado está dando. Olha lá, foi conta aqui rápida. 6, né? Perdeu 2, 4. 10, 14. Perdeu 5, 9. 9 de ganho. E aqui vira para venda. Perdeu 1, um, talvez. 8 de ganho, 8 de lucro, agora está vendido. Vendido, vendido. Opa! Máximas cada vez mais baixas. Tudo que eu quero. Então, essa outra veio daqui até aqui. ganhando mais 12 pontos. 8 com 12, 20, 20 e pouco. Virou para compra, perdeu dois 18 de lucro. Virou para venda aqui 0 a 0 Comprado no. Já ótimo, é né? sensacional. Não é todo dia assim, não. Claro que não é todo dia assim. É, Aline, pode analisar a CNTO3? Eu não posso analisar. Infelizmente, Aline, posso até botar o gráfico aqui, mas eu não posso dar call. É uma pena. Eu adoraria fazer isso, mas seguindo o que obriga, nem recordo. Ela obriga os nossos advogados também. Indico time. Mas um gráfico muito, muito interessante, né? muito direcional, né? com alta queda, alto, corredo. Bom. Se, se cabe aqui um, não posso dar conselhos, mas hoje subindo, né? máxima do que ano anterior, um que ano de reversão, um que ano autista. Enfim, tem que arrumar ponto de stop, né? Se você está posicionado, tem que arrumar ponto de stop. Regra: ponto de stop. A do anterior, abaixo do fundo anterior. É isso. Deixa o mercado resolver, tá? Não estou entrando no detalhe que eu não posso fazer isso. Perfeito, é isso mesmo. É isso aí. O Grêmio vai ter que jogar muito e o Flamengo vai ter que jogar pouco. Mas cara, futebol é isso, né? A gente cansa de ver jogo de um time massacrando o outro e arruma um, um gol, arruma uma jogada, uma bola aérea e, e, e fecha a casinha e vai e, e ganha. E, ou vai para a pênalti, ganha os pênaltis. Faz parte. Bom dia, Dimar. Beleza? Bom, então, pelo exercício aqui. Já falei, estou já até olhando outra coisa. Assim. Pessoal, deu, deu meu horário. 11 e 30, gostaria alguns... de estar na área. Ficando por aqui, eu gostaria de desejar um ótimo fim de semana a todos. Ótimo fim de semana. É, Aproveite o final de semana para descansar, para estudar um pouquinho, se der tempo. Ah, curtam aí a família, amigos. Segunda-feira tem mais. Mas um dia muito bom hoje dia 20. Hoje, é, tanto no índice como no dólar. E, Grande abraço. Ótimo, Estri. Só esperar o Augusto entrar, que acho que ele não entrou ainda. Ah, lembrando, então, enquanto o Augusto fazer sala para vocês, lembrando da assessoria para traders do portal do investimento. Quem quiser abrir uma conta na XP, contar com a assessoria do portal do investimento, é facílimo. Posso colocar o link para vocês. E quem já tiver conta na XP, mas não tiver. É assessor ou não estiver alinhado com o assessor, vou colocar aqui para poderem entender mais sobre assessoria para traders. assessoria que não tem custo. A gente negocia ótimos custos, ótimos mesmo. Porque nessa espera na tabela, o que vê no site, é, é, a corretagem é alta, mas isso não precisa, ninguém passar nem por aquilo ali da tabela. A gente negocia custos interessantes realmente. Tanto de plataformas como corretagem. Beleza? Tá aqui então o link para vocês abrirem conta aí embaixo. Em cima, uh, como ter mais detalhes sobre assessoria gratuita e exclusiva. A gente tem, entre as exclusividades, uma equipe inteira para até seis pessoas para atendê-los, sete pessoas para atendê-los. Beleza? Rio de São Paulo. Grande abraço. Augusto Andréia é na área agora com vocês. Valeu. Tchau, tchau. Fala pessoal, tudo bem? Bom dia a todos. Vamos dar uma olhada nesse mercado. Acabando de fazer a raia né? 104, 150 que ele foi? 170, né? Muito bom. De animado, né? Perspectiva interessante para a Bolsa. Parece que o Trump está querendo chegar num acordo ali com a China. Cada dia é um dia, né? Vamos ver. Mas é isso. Bom dia, bom dia, bom dia a todos. tá? Vamos falar sobre indicadores, como é que eles performaram, como é que o BW performou no dia de hoje. E claro, a gente fala também sobre a parte macro, como é que vai andando aí, motivos, como é que a gente fecha essa semana e por aí vai. Beleza? Deixa eu compartilhar minha tela. Pronto. Tela compartilhada, né? A quantidade de nos verdinhos aqui no índice, né? Movimento fortíssimo, fortíssimo. Deixa eu cumprimentar todo mundo, que eu tô chegando aqui, ontem eu não fiz transmissão. Sala Silveira, Adelar, Coelho, o Edmar, quem mais? A Carla também, bom dia. Grande Chico na área. Muito bom dia, Chico. Pessoal que tá lá no YouTube também. <coughs> Caio Trader, Aline Rangel, Ronaldo, muito bom. Gente, como é que tá o dia de vocês? Espero que esteja bem interessante. Vamos ver como é que foi o BW, eu vou começar com o BW, tá? E depois a gente entra na parte macro. Vou começar por onde? Vou começar pelo índice, normalmente eu começo pelo índice. Quem sabe o que eu tô falando? Quem não sabe eu explico rapidamente. BW é um indicador que eu falo no dia a dia aqui com vocês, eu sempre mostro como é que ele andou interessante, não foi interessante. Se tivesse dado uma entrada, tá, utilizando esse setup, como é que você teria se saído no dia de hoje? Vamos ver. Bom, o BW aqui baixando ele no MetaTrader, ele é um indicador que vai apontar alguns losangos, tá? Losango rosa acima de alguns candles, losango azul abaixo de outros candles, e eu entendo que quando tem um losango rosa, aquilo ali pode ser um ponto de resistência, tá? Enquanto que um losango azul, eu entendo ali como um ponto de suporte. E aí, aliado ao Banda de Bollinger, ou seja, BW, quando acontece um BW aqui, mas, tá, ao mesmo tempo, aparece tá, o preço fora da Banda de Bollinger, ali pode ser uma possibilidade de entrada tá, para buscar o retorno à média. É vale, não vale, faz sentido, não faz? Depende. Hoje teria dado um loss, né? Se teria entrado em 7,3,420 para buscar o quê? Lá o 7,3,070, 350 pontos, teria tomado um loss gigante, né? Teria sido bem ruim no dia de hoje. Por outro lado, o dólar, olha o preço fechando fora da banda de bola, o BW lá embaixo, né? O que era de decisão junto com um ponto onde poderia representar. Opa, será que aqui tem um suporte, né? Então, assim, 4099 teria sido a entrada, por exemplo, utilizando o BW aqui e a saída lá em 4113, 14, 15 pontos, né? Bom, né? Para um dia no dólar. Então, assim, eu diria que o foi um loss no índice e um gain no dólar. Um dia meio que no 0 a 0 para quem faz esse preparação. alguns mas teve outros BW, teve BW aqui. Às 10 h verdade, mas a operação já estava ocorrendo, já tinha entrado no anterior. E teve um BW agora, às 11h30. Mas o que acontece? Esse BW aqui, ele acontece depois de um loss. Tá? E depois que, que ocorre um loss, para mim só vale a pena entrar numa nova operação quando o preço já retornou à média. O preço depois desse loss aqui retornou à média em algum momento? Não, né? Se ele não retornou à média, para mim não vale a entrada. Beleza? Então, o dia de hoje ali, uma oportunidade no dólar, uma oportunidade no índice. Teve outro BW aqui agora há pouco, às 11h10. Augusto, valeria entrar aqui agora, né? Se eu soubesse antes, tá? Claro que eu teria falido, falado que valeria, valeria a pena. Mas na hora, tá? o que, que aconteceu aqui? O preço fechou fora da banda de Bollinger, não, né? Ou seja, para mim, é uma entrada. Eu não é uma entrada das que eu acho mais interessante. Tá bom? Beleza, então aqui é um BW. Aconteceu o BW, mas ele, o preço não fechou fora. Nem esse preço, nem o preço do ano anterior. Tá? Vamos para o dia de ontem. Vamos para o dia de ontem, porque no dia de ontem eu não fiz com vocês esse, esse teste aí. Olha só. O dia de ontem foi um dia bom, olhando parte da manhã. Aqui teve uma entrada, né? 102,245. O stop é lá embaixo. Né? teria batido no stop, não, bem longe do stop, tá, 102,245, ele retorna a média só em 102,330, então você perdeu 100 pontos ali, aí ele vem, te dá um loss gigante, te dá um loss relevante aqui, então você teve um loss, dois loss, o dia de ontem parece ter sido ruim, hein? dois loss aqui, tá, é, e só, né não teve mais nenhuma entrada foram 12 losses no dia de ontem o segundo loss era a parte da tarde O que eu falei para vocês anteriormente entrada do BW é muito mais interessante na parte da manhã Tanto é que eu sempre estou aqui com vocês na parte da manhã está sempre falando de parte da manhã mas beleza vamos testar ali como é que foi o dólar no dia de ontem claro que eu não estava aí fazendo a transmissão dólar no dia de ontem BW às 9h20 da manhã, o que no anterior não fechou fora? Beleza. Então, entrada em 4102.5 para buscar 4108. Seis pontinhos ali, sete pontinhos. Foi quase 4109, né? Beleza. Um gain. Segunda entrada, às 9.50. h 50 Às 9 E loss. E loss. Né? Teria tomado talvez uns 10 pontos de loss, depende de como você opera. Então, um gain, um loss e. Dia de ontem, ruim, né? E aí, teve uma entrada aqui na parte da tarde, de novo. Evite entrar na parte da tarde, mas beleza, se tivesse entrado, era stop. Teria sido dois loss e um gain no dólar. Ontem, um dia bem ruim, tá? Bem ruim. Não é bem ruim, né? Eu, eu, assim, mas como no BW a gente está acostumado a geralmente sair empatado ou. Né? ou como por exemplo hoje foi empate né de certa forma um gain no dólar e um loss no índice tá? ou geralmente com gain quando a gente tem loss no índice e no dólar é ruim né mas de novo se a gente pegar só as entradas da manhã no dólar do dia de ontem foi um gain e um loss tá e no índice um loss então um dia ruim ainda assim beleza pessoal eu estou falando aqui de indicadores no passado, algum movimento que ocorreu no passado, tá? É um operacional utilizado no passado. Eu não estou fazendo nenhum tipo é, é, de recomendação, tá? Para vocês, eu não posso fazer recomendação. Então vamos estar sempre falando de movimentos que ocorreram no passado. Beleza? Pessoal saindo mais cedo aí pro feriadão, hein? Sala um pouco mais vazia hoje. Fala, Rivaldo. O que que eu acho do MetaTrader 5? Melhor plataforma para fazer backtest. Tá. Ela ainda consegue ser a plataforma mais completa para testar um indicador diferente, tá? testar um, fazer backtest. Porque você, você entra aqui, ó? vai em exibir. Vou tirar isso aqui. Testador de estratégia. Espera aí que estava clicado já. Testador de estratégia. Clica aqui, pega, né? Ih, caramba. Mudaram um pouquinho a configuração disso aqui. É, atualizei, olha só que legal. Um updatezinho legal aqui. Isso aqui eu não tinha visto. Adoro essas coisas que tem aqui, sabe? Adoro fazer esses testes aqui quando possível. Uma visualização, né? Aí volta, ó, único e por aí vai. Então, assim, é, é, é bem legal, é bem legal. Você consegue testar o indicador. Por exemplo, olha, vamos testar. Quero testar expert, não. Quero testar o um indicador. Indicador. Quero testar o BW. Quero ver como é que ele se comporta. Aí você clica aqui, vai iniciar. Ele vai abrir uma telinha para você. ó. Aí você começa a ver. Tá, o BW... Vamos ver quando ele aparece, por aí vai. E ele é bom, é bom para você ver se o indicador repinta. Então, por exemplo, eu consigo ter certeza que o BW não repinta aqui, porque ele apareceu. Aí quando ele aparece, ó, quando ele fecha aqui, o BW de cima, fechou, ele não vai repintar lá na frente. Isso é muito legal. Então, e por aí vai. Então, eu adoro testar indicadores assim. Beleza demais. Para operar, tem melhores. Para operar, por exemplo, o Profit é melhor, né? Tem plataformas mais robustas para operar. Mas se você for uma pessoa que opera com prazos maiores, se um segundo não for fazer muita diferença para o seu operacional, tá? O MetaTrader 5 serve bem, tá? Serve bem. Beleza? Será que é hoje que a gente vai testar um novo indicador? Faz tempo que a gente não testa, hein? É porque a gente não testa. Bom, pessoal, vocês já estão sabendo, né? Dia de hoje é basicamente em cima dessa reunião ali com com o Trump, tá? Então, há uma, toda uma expectativa em relação à possibilidade de ter algum acerto econômico. O mercado tá acreditando nisso, vamos dar uma puxada no mercado americano. Vamos botar aqui o S&P 500, como é que ele tem se comportado? Vamos dar uma olhada. Subindo bem lá, 1,5%. A gente está subindo quase 2, né? Olha aqui o SP. Tá. Deixa eu abrir o nosso índice, botar ele para lá para a gente comparar com o índice americano. Certo. Desde as 9 horas da manhã, que abertura do nosso índice. Olha como a gente está parecidíssimo com a Bolsa Americana. Olha só. 9 horas da manhã a gente abriu e veio que aí o caiu, caiu, caiu até as 10 horas da manhã. Né, a bolsa americana é isso, é sempre futuro. Aí a gente fez a mesma coisa, 9 horas, caiu, caiu, caiu até as 10 horas da manhã. De lá para cá houve uma disparada no preço do, dos dois índices, o índice americano sobe, a gente vai atrás, ó. E de uns 15 minutos para trás, olha só que legal, o índice americano também corrigindo a gente, corrigindo junto, Tá então estamos muito próximo né, uma correlação bem grande em relação ao índice americano no dia de hoje bem interessante de acompanhar tá? hoje estamos realmente a mercê um pouco ali do cenário internacional então, dependendo menos de cenário doméstico tá? então essa notícia ali de que o Trump poderia estar para se acertar com né parece que ele vai se encontrar hoje com o Liu He, da China, então pode ser muito Interessante. Se houver um acerto de fato, pessoal, o mercado vai ficar. O mercado explode pra cima, tá? Ó, acertou e tal. Vamos tirar as tarifas, zero a tarifa. Esse mercado aí, poxa, tem até possibilidade de vir buscar ali topo histórico rapidamente de novo, né? Beleza? Então, assim, é, é, é o que vai guiar hoje, tá? É o que vai guiar hoje. Não, não, não acho que vai ter outra coisa relevante. Ah, Augusto, mas tem. Né? tem discurso do Capão do, do Rosen Green hoje né vai, vai mexer olha sinceramente nada tem mais algum indicador hoje relevante né? esperado pelo menos não né então assim é observar realmente como é que essa bolsa americana vai se comportar eu hoje acho que é o seguinte pessoal abre o Twitter aí do lado abre o Twitter aí e coloca o real Donald Trump aí. Tá? Porque é bem provável que ele solte alguma coisa ao, ao, ao longo do dia, tá? Bem provável. Vai lá, ó, coloca o Twitterzinho aqui ó, e fica aguardando. E fica aguardando. Ó, ele está ele tá tweetando hoje o dia inteiro. <coughs> né? Ele tweetou outras coisas também, não só sobre a guerra comercial ali, né? É, na última meia hora, ele, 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 ele twitou uma outra coisa em relação à China. Ele é, falou que quando chegar no acordo com a China vai ser rápido. Porque não precisa de aprovação no Congresso. Então é legal, assim, é, é, é bom de acompanhar porque você vai ter a notícia on time ali, né? Pelo menos do Donald Trump. Beleza, fala Tiago. bom dia. Então acho que é o é algo para ficarmos atentos, atentos, ao longo do dia, pessoal. É isso, são os pontos, são os pontos que eu queria falar, tá? É... É, e vamos dar uma, e vamos pegar um, um indicador novo para testar. A gente tem 13 minutos, 10, 13, 15 minutos aproximadamente. Tá. Beleza? Vamos lá. Vamos pegar um indicador novo. Se alguém tiver alguma dúvida, quiser fazer alguma pergunta, fica à vontade. Testando novos indicadores. Antes de testar novos indicadores, vamos ver como é que o... aquele indicador que a gente tem olhado com um pouco mais de carinho está fazendo sentido ou não. FX entrada no FX em 103,015 no dia de hoje. Como é que funciona esse indicador FX Fish 2MA? Quando ele rompe a linha azul, tá? Ele, quando o histograma está azul e ele rompe a linha azul para baixo, você tem uma entrada na venda. Para buscar o zero aqui, ó, então a entrada foi aqui. Não é isso 103 aqui 103,015, certo? Certo, saído em 102,920, ok, né? Ok, né? Sem pontinhos. Depois, depois nada. Depois, agora não pode falar. Vamos para um outro, vamos testar o ajustado aqui. Como é que ele tem saído hoje? Esse também. Interessante, tem gostado bastante dele. A entrada ligeiramente é mais rápida, ó. 103,120. Saída aqui, ó. 102,950. Quase 200 pontos. Bom, foi a entrada. A única entrada do dia, quando é a linha azul, corta abaixo, da tá verde. Tá? Com os pontos acima de 100 aqui, que foi exatamente o que eu para buscar o zero. Bem legal, hein? Fala, Thiago, perguntando quando é que abre o TNT. Segunda-feira. Segunda-feira, Thiago. Tá? Então, Segunda-feira aí vai ter. Vamos ter aulas, tá é, imersões, melhor dizendo. Segunda, terça e quarta à noite. Vai ser bem interessante. Um dia com, com o Léo, né? com o Chico Trader. Um dia com o Muri, um dia com o Becker. Tá? Então, mais informações vocês vão receber por e-mail. tá Vai ser muito bom. Segunda-feira, então. Acho que vale a pena todo mundo ficar ligado. Quem ainda não conhece o TNT, a gente vai falar um pouco mais. E aí vocês vão ver o operacional de alguns dos professores que estão no TNT. Certo? Muito bom. Vamos agora finalmente a novos indicadores. A gente tem exatamente 10 minutos. Como é que eu gosto de testar novos indicadores, pessoal? Eu vou lá em biblioteca, procuro por indicador. A gente já testou vários, a gente está na letra F. Eu faço só alguns anos, tá? Por isso que a gente já passou por esse tanto de indicadores. Mas olha só, o último que a gente parou. Deixa eu ver aqui. A gente parou no FX Trend, tá? O IFR com níveis dinâmicos, não tô muito curioso, não. Já, eu prefiro o IFR sem nível dinâmico, já fiz um teste nesse tipo de indicador. Olha tá? que legal isso aqui, cara. Um indicador com. Contagem de falsos rompimentos. Oh. Se a máxima da barra do alfa for mais alta do que a máxima da barra anterior, o fechamento da barra atual é menor que a máxima da barra anterior. Ah, tá, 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 tá. Agora eu entendi. Bom, tá explicando o que é falso, de é... Tá. Número de falsos rompimentos é a linha azul. Tá? Número de falsos rompimentos acima. Número de falsos rompimentos abaixo a linha vermelha. Beleza. E total de falsos rompimentos é a linha laranja. Vamos baixar isso aqui que eu fiquei curioso. Como é que isso pode funcionar? Ó, quem quiser baixar comigo o indicador para a gente testar junto aqui ao vivo, ó. Tá aqui, ó. Vou colocar aí no chat. Tá no chat. E fala Thiago falou para a gente ver o Rate of Change né o Rock eu vou testar esse indicador aqui a gente olha o Rock tá bom o Thiago quem quiser me acompanhar eu vou baixar esse indicador aqui agora a gente já entrou nele depois a gente olha o outro ok tá aqui ele ó Números de falsos rompimentos, como é que isso nos ajuda? Será que a gente pode tirar alguma ideia de quantidade de falsos rompimentos? Os falsos rompimentos aumentam ao longo do tempo? Ah, é nos últimos cinco, é nos últimos cinco períodos. Não eu, não, eu não quero os últimos cinco não, acho pouco. Vamos botar os últimos 12. Tá, beleza. tô pensando aqui, pessoal. Será que a gente, através desse indicador, com falsos breakouts, a gente consegue pensar alguma coisa aqui? Uma ideia, uma ideia, tá? Quando o número de falsos breakouts for, estiver for a estiver em sua maioria, tá? Falsos breakouts azuis, né? Quando for falsos breakouts de rompimento para cima, a gente começa a visualizar talvez uma possível venda. Será que a gente pode tirar alguma conclusão assim? Ou nada a ver? Vamos olhando aqui, ó. Se você tem mais falso breakout para baixo, é um sinal de que a gente pode estar entrando em alguma reversão para cima, correto? Ou só eu acho isso? Olha que legal essa tendência aqui. Eu vou até montar para 15. Vou até montar para 15. É algo só para a gente esse sinal, ó. Vou fazer algum, algumas coisas em relação ao dia de ontem. Ó. Até aqui, pessoal, a maioria dos falsos breakouts que ocorreram até as 11 horas da manhã foram falsos breakouts na venda. Isso quer dizer que talvez quanto, quanto maior o número de falsos breakouts tá, que ocorrerem na venda, a tendência é de subir. Né? Faz sentido, né? Se você tem um breakout para vender ele, ele não vai e volta, não vai e volta... E ele é maior do que a quantidade de falso breakouts para cima. Que a linha azul é falso breakout para cima. A linha vermelha são falsos breakouts para baixo. Sempre quando a linha vermelha estiver acima, é sinal de que teve mais falso breakouts para baixo do que para cima. Significando que talvez os falsos breakouts indiquem que, olha, para baixo vai ser difícil romper. Então, para cima poderia ser uma direção. Será? Ó, então você tem ali uma quantidade de falso breakouts para cima. Aí, aqui vira e volta a virar de novo. Aqui, finalmente, você tem uma quantidade maior de falsos breakouts para cima, a partir das 11h35. Aqui, quem sabe você poderia ficar vendido? Teria feito sentido até, né? Até aqui. Aqui ele está falando para você ficar comprado, certo? Aí, aqui ele volta para fala, eu vou fazer isso aqui. Espera aí que eu gostei disso aqui. O dia de ontem é um exemplaço, né? Até aqui você ficou comprado. Um dia de ontem. Fazendo esse, esse raciocínio aqui. Fez, fez, a gente vai falando junto. Aí aqui. Não, é o seguinte. Ó. A partir da linha azul é compra. A partir da linha vermelha é venda, certo? Faz mais sentido. É. É isso. A partir da linha vermelha é venda. Aí a partir da linha. A partir da linha azul. Aí a partir daqui é compra. Aí eu vou colocar em azul. Tá? Aí a partir daqui é venda. Cadê, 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 cadê? Aqui, ó, é venda. Eu tô fazendo. É, tá basicamente um cruzamento aqui, tá, pessoal? Não tô fazendo nada demais. Mas é interessante acompanhar. Venda, certo? Certo. Aqui basicamente fechou o dia, né? Tá, fechou o dia. Aqui ficou no zero a zero. Mas olha que dia legal ontem. Olha que dia interessante ontem. Você deu compra. Aqui, ó. 425. Até quem sabe o 102, 150, legal. Aí você vende aqui, sai aqui, 1860 Aí você compra aqui, sai aqui, vende aqui. Ó, o dia de ontem foi bom, hein? Que isso. Aí aqui é compra, ó, pessoal. Aqui quando cruzou, apesar de ter. Sempre quando cruzo o vermelho para cima é compra. Sofreu um pouquinho. Mas olha que legal. Aí ele deu venda e ficou ruim aqui. Ele viu dar venda aqui, né? Claramente ruim, pelo menos até agora. Mas o dia de hoje, até essa compra, dessa compra, até essa venda, 103.100 até e 500 pontos. Legal, legal de acompanhar. É uma ideia, hein? É uma ideia, hein? É uma ideia. Interessante, né? Eu sempre gosto de pensar em. Aí você fala, pô, Augusto, mas você está pegando um indicador, faz sentido isso? Não necessariamente eu estou querendo ver um breakout. Eu estou pensando como que o um indicador tá racionalizando para a gente talvez tirar alguma ideia. Será que se a gente observar falso breakout sem ser esse indicador, a gente não tem uma ideia de que o preço pode mudar? Podemos pensar um indicador dessa forma? Ou raciocinar outra coisa? Para mim, indicadores eles sempre vão ser uma ótima possibilidade de dar novas ideias, da gente pensar em como operar. A gente tem que estar sempre se reciclando aí. Então, é. é... Mercado é dinâmico. Então, gostei disso aqui. Vou fazer testes para outros dias depois. Tá. Rapidamente, o Rate of Change, o Thiago pediu para olhar. Deixa eu ver se tem na plataforma aqui o Rate of Change. O reach of change, cadê o rock, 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 rock? Eu não sei se tem ele aqui, né? Eu tenho que baixar. Não tem problema, não. eu trago um gráfico do... do. Deixa eu inserir um indicador aqui. Rock. É, sabe como é que eu gosto de utilizar o ROC? É, Tiago, eu gosto dele como se fosse uma média móvel de 200. Utilizar o rate of change acima de zero, a 200, o rate of change de 200 períodos, seria para mim a coisa legal para utilizar como se fosse uma média móvel de 200. Ele funciona muito parecido com a média móvel de 200, entendeu? É como eu gosto desse indicador. tá Então vamos pegar aqui para trás, que eu tô no diário, né? Vamos pegar o índice dos cinco minutos, né? Aí você está com o rate of change positivo. Desde. Desde aqui, ó. Ele cruza muito próximo da média móvel de 200, mas ele não cruza na média móvel de 200. Então, eu adoro o rate of change para ser um indicador de filtro, Thiago. De filtro, tá? Ah, eu quero ficar é, a favor da tendência, né? Às vezes a gente está buscando algum indicador que filtre tendência. O rate of change, para mim, é um, é um desses indicadores que podem ser interessantes para filtro, tá? É como eu gosto desse indicador, beleza? Então eu já vi muita gente utilizando ele ao invés de uma média móvel de 200. A média móvel de 200 ela é muito tradicional, né? Principalmente no mercado internacional. Aquela média ali de maior prazo, né? Que costuma indicar ali uma, uma reversão de fato, né? Para muito trader. Eu acho que o rate of change é uma alternativa a isso. Beleza? Gente, é isso. É isso. Tá? Eu vou ficando por aqui. Deu meu horário. Então, se alguém tem alguma dúvida, não. Tudo certo. Um abraço a todos. Um ótimo final de semana para todo mundo. Tá? Aproveitem para descansar, estudar. Segunda-feira tem mais. Beleza, pessoal? Um abraço a todos. E até segunda. Tchau, tchau.